querendo comprar um Renault 0 km. E o local é aqui na Globo Renault do bairro Glória. Bom dia, Anísio. Bom dia, Fábio. Oportunidade para você. Somente essa semana, preços e taxas especiais. E um convite especial para você do CNPJ, você frotista, PCD, vem até a loja. Preços, condições e descontos especiais só para você essa semana. Me procure, o meu nome é Anísio, e vou facilitar tudo para você. E a loja é muito fácil de achar. Fica aqui na rua 15 de novembro, 3622, no Glória. E o fone é 3402-3000. Então venha logo e me procure. O melhor negócio está aqui. A melhor avaliação, o melhor zero, o melhor seminovo, está tudo aqui. Venha para cá, mas venha logo. Vem para Globo Renault do bairro Glória, porque aqui você vai levar um Renault 0 km para casa. Olha só a primeira oferta para esta semana. Renault Kwid Life a partir de R$32.490. A partir de R$32.490. Duster Oroch Expression, esta é 1.6, é completa. A partir de R$62.500. Para esta semana, Sandero Expression 1.0 a partir de R$43.990. E olha só que coisa linda. Renault Sandero Stepway 1.6 completo nesta semana a partir de R$59.990. Mas na Globo Renault do bairro Glória, além da linha 0 km, tem também o melhor seminovo. Olha só que oferta incrível. Lifan X60, esta é completa 2016, de R$53.900 por R$49.900. R$49.900 é 4. 4 mil de desconto para quem vier amanhã, segunda-feira, para a Globo Renault do bairro Glória, aqui na 15 de novembro. Para fechar as ofertas, nós preparamos no seminovo este HB20 1.6 câmbio automático 2015, é completão, de R$46.900 por R$42.900. R$42.900 é 4. 4 mil de desconto. Esta é a semana para trocar de carro e o local é aqui, Anísio, na Globo Renault do bairro Glória. Com certeza, oportunidade, não perca, venha logo para cá, estou te procurando, mas vem logo. Vem para Globo Renault do bairro Glória, afinal de contas, as melhores ofertas estão aqui.